E fala aí galera do canal Tecnodroid, aqui é o Lucas. Nesse vídeo uma dica de como programar, agendar um percurso, uma viagem no aplicativo Waze e escolher os melhores horários para que você seja livre do trânsito pesado. Vem comigo no vídeo, dá o like, se inscreve, ativa as notificações do Tecnodroid. Para planejar uma viagem e escolher os melhores horários para você não pegar aquele trânsito pesado, por exemplo, você mora numa cidade grande. Que tem muito movimento, horário de pico. Para você fazer um planejamento e não pegar aquele horário pesado, você vai fazer o seguinte: você vai vir aqui em cima, no canto superior esquerdo, nos três riscos, e tem aqui a opção. Então, planeje percurso. Chegue na hora certa, não perca o horário. Vem aqui em mais, no canto inferior direito, escolha um local que você quer ir. E aqui ele vai mostrar os horários e o tempo que vai demorar de onde você está, localização de onde você está. Por exemplo, meio de meio até o local que eu coloquei, dá 33 minutos. Se eu jogar lá para as 18 horas, que é um horário de mais pico, né? 18h30. Olha a diferença. 47 minutos. Então, geralmente nesse horário o trânsito vai estar assim carregado. Então você pode planejar um pouquinho depois ver um horário que vai ficar mais tranquilo. Olha a diferença. A diferença é quase de 20 minutos. E aí você escolhe aqui e vem em salvar. OK? É assim que você planeja um percurso, escolhe os melhores horários aqui no Waze. Gostou da dica? Dá o like, se inscreve e compartilha com mais pessoas esse vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.